Saudações camufladas, tudo bom com vocês? Comigo está ótimo, e pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Plantão Rotom, deixando vocês atualizados com algumas notícias e também algumas especulações, porque a gente entra agora numa fase de possível momento de um Pokémon Present ser anunciado. Então a gente vai conversar sobre isso também. Deixa seu like, ele ajuda demais, e bora lá para mais um vídeo da semana. Eu quero começar com o anime Pokémon, porque, bom, não temos nada assim relevante para falar sobre o anime. Os episódios para o mês de setembro já estão basicamente revelados. Você pode conferir eles, inclusive, no izinho que está aí em cima. Mas só depois desse vídeo aqui. Porém, nós vamos falar sobre o Fridbacks, um Pokémon que a gente já vem discutindo há bastante tempo em relação a merchandising. Finalmente, o episódio debut dele vai acontecer. A gente já, né, estava guiado, como eu falei para vocês, que ele iria aparecer em algum momento por conta das merchandises que estavam em alta em relação a esse Pokémon. E agora é o momento que ele aparentemente vai aparecer, essa semana. A questão que fica é, será que o Roy vai capturar esse Pokémon? Até mesmo o Leak não foi muito, não falou nada sobre isso. Então, vamos ver até onde isso vai dar em relação à possível captura. Seria muito legal o Roy capturando esse Pokémon, ele poderia ser aí um novo Pokémon bebê, vamos dizer assim, a fazer talvez uma gracinha, aquele alívio cômico, por conta da possível evolução do Fuecoco, que deve estar por vir. Falando em Fuecoco, novamente, revelando aqui pra vocês que Fuecoco já está sendo distribuído em Pokémon Scarlet Violet. Estou falando do Fuecoco do Roy, tá? Pokémon bem legal aí pra você colocar no seu arsenal, né, de eventos, no seu sua vitrine de eventos. Bem bacana você ter esse Pokémon aí junto com Dilico e Dot. Então, não esqueça de adicionar esse Pokémon no Mystery Gift em Pokémon Scarlet e Violet, ok? Quero saber sua opinião, será que rola a captura? Será que não rola a captura? Diga aí nos comentários. Uma nova série de TV Pokémon foi anunciada, essa série se chama Trainer Tour, e será transmitida no Prime Video e no Roku, e segue dois criadores de conteúdo quanto encontram jogadores que constroem conexões através do Pokémon TCG, e contará com 8 episódios, tá? Se for relevante, alguma coisa mais assim interessante, com alguma curiosidade extra, a gente provavelmente vai discutir aqui no canal em futuros vídeos. Mesmo assim, deixo aqui para vocês ficarem atentos. Já você que joga Pokémon Master EX, pois é, temos um anúncio, um evento que introduz 5 pairs de Hélio e Stacataca e Selene e Nihiligo. E vai ocorrer a partir de amanhã. O capítulo final do Pokémon Pedra Misteriosa estará disponível a partir do dia 1º de agosto. O que é interessante é que se você logar no Pokémon Master EX, a história para esse jogo principal foi ajustada. E os jogadores podem ganhar até 15 mil gemas, o que é interessante. Então se você chegou a completar o arco PML, que é basicamente o arco central do Pokémon Masters, você pode logar e conquistar aí 15 mil gemas. Caso contrário, como ele foi reajustado, é só você ir terminando os arcos e, consequentemente, vai conseguir ganhar as gemas também. Então, passa no Pokémon Master EX e não esqueça de pegar seus prêmios. Uma coisa que começou a girar em torno, inclusive, desse lance do 5 pair do Hélio e da Selene, foi que muitos desconheciam que Hélio e Selene são a mesma pessoa em relação ao próprio jogo base de Sun e Moon. Bom, quando foi lançado Pokémon Ultra Sun e Moon, dois protagonistas surgiram, né? E as pessoas achavam que eram outras pessoas, não eram Hélio e Selene. Mas na verdade, sim, são eles com roupas diferentes, o design um pouquinho mudado em relação ao cabelo, etc. Roupa, mas ainda assim a mesma pessoa. E isso a gente deixou pra trás, né? Porém, como o 5 pair de Hélio e Selene estão chegando agora com a roupa de Ultra Sun Moon, o pessoal acabou achando estranho que eles são basicamente a mesma pessoa do jogo base de Sun Moon. Então, novamente, né, acordando essa situação aí que aconteceu lá atrás no lançamento de Ultra Sun Moon. Aparentemente, alguns fãs desconheciam dessa situação. E agora, aparentemente, a Selene também ganha aí um destaque maior por ter se tornado o ícone, né, do Pokémon Masters EX. Então, quando você atualizar seu jogo, você provavelmente vai ver o ícone atualizado. Mas interessante ver que as pessoas não sabiam que se tratavam dos mesmos personagens, né?
O que você tem pra dizer sobre isso? Diga aí nos comentários. Aliás, eu acho que Hélio e Selene, de todos os protagonistas que já apareceram em Pokémon e tiveram o seu design repaginado para um jogo sequência, provavelmente eles foram os que tiveram uma mudança mais drástica em relação à imagem de divulgação. Bom, quero saber a sua opinião. Diga aí nos comentários. Agora vamos falar sobre Pokémon Presents e possível anúncio aí de novidades sobre Pokémon Legends ZA. Inclusive, já quero começar isso aqui com uma conspiração bem legal do anime Pokémon. Que, bom, talvez pra você possa ser um spoiler, mas eu acho que, enfim, esses episódios estão bem lá atrás. Existe um personagem em Pokémon Horizontes, se chama Gibion, e o rosto dele foi revelado há algumas semanas atrás. É bem legal que o pessoal acabou fazendo uma pequena observação em relação ao jeito que o cabelo do Gibion estava e fazendo ali alusão a XY ou ZA, se colocando ele de ponta cabeça. A escassez de novidade é tanta que o pessoal consegue ver essas coisas que eu acho que ninguém havia visto, ou enfim. Mas pode ser uma dica? Não sei. Diga aí pra mim se você acha que isso é ou não uma dica em relação ao futuro de Gibion, que inclusive possui um Zygarde. E bom, nesse ponto eu devo concordar que talvez o anime está dando um ponto positivo aí para alguma coisa relacionada a Kalos, enfim, acontecer pro futuro no anime Pokémon envolvendo Gibion e Zygarde. Mas a gente sabe que a gente entra agora nas duas, pelo menos as primeiras semanas, né? Mas acredito que as duas primeiras semanas de agosto, elas podem ser muito interessantes para nós fãs Pokémon, por conta de um possível Pokémon Presents, que pode acabar revelando novidades de Legends ZA, que eu acredito que seja uma das coisas que o pessoal mais está aí a fim de acompanhar. Então, com a chegada agora do Mundial de Pokémon, que rola entre o dia 16 a dia 18 de agosto, lá no Havaí, é esperado novidades, tá? Então, assim, essas duas primeiras semanas, provavelmente partindo aí um pouquinho para a terceira semana, podem ser muito reveladoras para os fãs Pokémon. A gente vai ficar na expectativa de novidades serem apresentadas muito em breve, tá? A gente está rodeado de teorias, rodeado de situações alucinantes, mas, ainda assim, eu acho que chegou o momento de saber um pouquinho mais sobre esse jogo. Se a gente for levar em base os outros anos, principalmente mais os 3, 4 anos anteriores em relação a novidades, a gente tinha aí fevereiro e agosto, ou fevereiro e julho, como meses importantes para revelações de novidades sobre jogos Pokémon. Há a teoria de que talvez eles nem falem de Legends mais esse ano, ou pelo menos nesse Presents, e se foquem exclusivamente ao TCG por conta do que está para surgir aí em relação ao TCG. Não sei se isso vai acontecer. Tenho as minhas teorias. Eu acho que eles devem revelar ainda alguma coisa sobre Legends. Mas o TCG, de fato, vai ser um foco muito grande, ainda mais por conta do próprio Mundial de Pokémon. Essa própria série que vai surgir agora no Prime Video, que a gente discutiu mais cedo, pode ser também um dos grandes focos, onde eles querem injetar mais atenção para o TCG. Mas a expectativa ainda fica grande em relação a Legends ZA. Então, vamos cruzar os dedos. E para finalizar, eu quero trazer de volta o anime Pokémon, trazendo agora como um tópico final, né? No Japão, o pessoal tá bem descontente, os fãs estão bem descontentes pela sequência de derrotas que Lico, Roy e Dot vem sofrendo no anime Pokémon, principalmente Lico e Dot, por conta do exame do Terastal. Eu já conversei com vocês sobre esse tópico na review, e eu acredito que, bom, seria muito legal se todo mundo estivesse ganhando, mas ao mesmo tempo também seria super previsível, e ao mesmo tempo também eu acho que isso não entra muito no tópico em relação a um teste, né? Porque eles estão fazendo aulas, eles estão aprendendo. E falhar faz parte do rolê, e inclusive ganhar a batalha ou não ganhar a batalha, pelo que a gente já entendeu, não era o que definia se você passaria ou não pelo teste. Então, eu vejo o pessoal um pouco descontente em relação às sequências de derrotas que estão rolando nesse anime em relação ao teste Terastal. Quero saber sua opinião sobre isso.
Se você já comentou sobre isso na review, comenta aqui também, de novo, beleza? E aproveita também, se você for comprar uma coisinha na Amazon, não esquece de usar meu link na Amazon aí na descrição do vídeo, deixando os troquinhos pra mim. Beleza? Um forte abraço pra vocês, a gente se vê logo, logo. Fui!